Oh Bruno, agora o Intercidades. Isto é que vai ser giro, vai. Isto é que vai ser giro. Aí já para o meu YouTube já. Aí vem ele. Aí vem o Intercidades. Aí vem o Intercidades, Bruno. Quatro carruagens. Surfame. Cinco mil seiscentos e três, traço quatro. É 3-4, 3-4. Grande bobina. É Bruno, missão cumprida. High five. AK5. AK5 também merece ir para o YouTube, senão. AK5.